no adro da fundação, caçado e Jorge Amado, pra ver do alto fila de soldados, quase todos pretos, dando porrada na nuca de malandros pretos, de lados mulatos e outros quase brancos, tratados como pretos, só pra mostrar aos outros quase pretos, e são quase todos pretos. Como é que pretos, pobres e mulatos, e quase brancos, quase pretos, de tão pobres são tratados? E não importa se olhos do mundo inteiro possam estar por um momento voltados para o lago, onde os escravos eram castigados. E hoje é um batuque com a pureza de meninos uniformizados da escola secundária. Em dia de parada é a grandeza épica de um povo em formação. Nos atrai, nos deslumbra e estimula. Não importa nada, nem um traço do sobrado, nem a lente do fantástico, nem um disco de Paul Simon. Ninguém é cidadão. Se você for ver a festa do Pelu, e se você não for, pense no Haiti, desse pelo Haiti. É aqui o Haiti. Não. Você vê um deputado em pânico, mal dissimulado, diante de qualquer mesmo, qualquer plano de educação, que pareça fácil, rápido, e vá representar uma ameaça de democratização do menino do ensino do primeiro grau. E se esse mesmo deputado defender a adoção da pena capital, o venerável cardeal dizer que vê tanto espírito no feto e nenhum no marginal, que se aforar o sinal, o velho sinal vermelho habitual, notar o nome mijando na esquina da rua sobre um saco brilhante de lixo do Leblon, e quando vi o silêncio sorridente de São Paulo diante da chacina. Cento e onze presos e defesos, mas presos são quase todos pretos, ou quase pretos, ou quase brancos, quase pretos, de tão pobres. E pobres são como podres, e todos sabem como se tratam os pretos. E quando você for dar uma volta no Caribe, quando for trepar sem camisinha e a representar sua participação inteligente no bloqueio a Cuba,